Olá pessoal, quem está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou estar fazendo uma questão da banca FGV do conteúdo de biologia para estar contribuindo para os estudos de vocês, ok? Mas antes, se vocês estão curtindo os conteúdos do canal, não deixem de se inscrever e também de ativar o sininho para estar recebendo notificações de concurso público, ok? Então, bora começar! Essa questão da FGV fala sobre o sistema esquelético que se relaciona com a sustentação, né, e também com a movimentação, ok, pessoal? Bom, em relação à movimentação, o esqueleto ele se encontra associado aos músculos, né, dá suporte a eles. E o enunciado da questão fala sobre alterações que podem ocorrer na curvatura da coluna vertebral e de problemas associados a isso. Então, vamos analisar cada alternativa em busca da informação correta no que diz respeito a essas alterações na coluna vertebral. Então, vamos lá. A letra A diz que a cifose é a curvatura exagerada da região dorsal. Gente, essa afirmativa está correta, tá? Porque a cifose, ela corresponde a uma condição de desvio da coluna vertebral, mais precisamente na região dorsal, que é causada por conta de posturas inadequadas e também sedentarismo, tá bom? Então, já de cara, a gente já acha o nosso gabarito como sendo a letra A. Mas vamos continuar analisando as demais alternativas. A letra B diz que escolioses são os aumentos acentuados da região dorsal. Gente, escoliose corresponde também a uma condição de desvio da coluna vertebral, tá bom? No entanto, ela ocorre lateralmente e não na região dorsal, como diz a letra B, por isso que ela tá errada. A letra C diz que lordoses são desvios laterais comuns na região lombar. De fato, pessoal, desvios na curvatura da coluna na região lombar corresponde à condição de lordose, tá? No entanto, a alternativa fala sobre desvios laterais. E já sabemos que esse tipo de desvio caracteriza a escoliose, tá bom? E não a lordose. Por isso, a letra C também está errada. A letra D diz que escolioses são aumentos acentuados da curvatura lombar. Bom, gente, ela está errada porque aumentos acentuados da curvatura lombar corresponde à lordose, tá? E não escoliose. E para a gente fechar aqui nossa questão, a letra E diz que as lordoses caracterizam-se pelo aumento da curvatura dorsal. Tá errado porque o aumento da curvatura dorsal, como já vimos nas outras alternativas, né, corresponde à condição de cifose, que inclusive foi o nosso gabarito, né? O nosso gabarito falou sobre a condição de cifose. Então, portanto, né, de fato, a letra A é o nosso gabarito, ok? Fala pessoal, espero que esse vídeo tenha contribuído para os estudos de vocês. Se vocês gostaram, não deixe de deixar um like e também um feedback, ok? Bons estudos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!